o sangue do Cordeiro. Seus pecados perdoou, novas vestes preparou para viverem cheios do poder. Já não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Já você
Senhor Jesus, sabemos que Tu estás aqui, Senhor. Um dia nós, os homens, Te coroamos com uma coroa de espinhos. Tu recebestes a cruz como o trono que nós Te demos. Mas hoje, Senhor,